Fala, protagonistas! Tudo bem? Como é que vocês estão? Hoje a aula tá demais. Nós vamos falar nessa aula sobre hipertensão e o uso de antipertensivos. Tudo que a enfermagem precisa saber para nos tornarmos protagonistas no cuidado. Fica até o final dessa aula que tu não vai te arrepender. Meu nome é professor Rafa Albuquerque e eu tô contigo nessa. Bora para essa aula que tá demais. Vem comigo! Antes de começar a aula, eu convido vocês a se inscreverem no meu canal, te inscrevem no canal, deixa o like nesse vídeo e vamos lá que essa aula tá demais. Também deixo um convite para vocês me seguirem nas principais redes sociais que estão aqui embaixo, aqui nos comentários, Telegram, Instagram, e vamos lá fazer parte da nossa enfermagem, protagonizar na nossa enfermagem. Vamos lá que essa aula tá demais, vem comigo! Bom, aqui então, vamos começar na nossa parte 1. Pois é, a aula foi dividida em parte 1 e parte 2. Não te perde aí para dar continuidade na nossa aula. Vamos começar então falando, primeiramente, organizando os nossos pensamentos em prateleira, deixando, né, tudo organizado aí na nossa, no nosso cérebro, para a gente entender o que é hipertensão. Precisamos começar da base, precisamos começar do início. Olha só. O que é pressão arterial, da sigla PA? Pressão arterial, então, é definida como força exercida pelo sangue por unidade de área na parede arterial. Ou seja, quando a gente verifica a pressão arterial, lá nós colocamos depois, né? Depois dos números, colocamos uma unidade, milímetros de mercúrio. Não é verdade? Pois é, essa, então, é a unidade de área da parede da artéria. É diretamente dependente do débito cardíaco, da resistência arterial periférica e do volume sanguíneo. Bom, eu vou te explicar. Olha só, o DC aqui, a sigla DC, débito cardíaco, nada mais é do que o volume de sangue bombeado pelo coração em um minuto. Não te perde aí. Débito cardíaco nada mais é do que o volume de sangue bombeado pelo coração em um minuto. Nós temos a média, dependendo da bibliografia, de 5 a 6 litros ou 5 a 6 mil mililitros, considerando o volume então de sangue bombeado pelo coração em um minuto. Também é diretamente, então, ó, dependente da nossa pressão arterial, a resistência arterial periférica. O que significa isso? Quanto mais resistente é o teu vaso, a parede do vaso, maior é a pressão. Quanto menos resistência tem a parede do vaso, menor é a pressão. Então, não te perde aí. Quanto maior a resistência da artéria, maior é a pressão. E também, olha aqui, diretamente dependente ao volume sanguíneo. Claro, não te perde mais. Volume é diretamente proporcional à pressão. Como assim? Se aumenta o volume, aumenta a pressão. Vou te dar um exemplo. Quando chega lá um paciente com uma crise hipotensiva, está hipotenso, por exemplo. Uma das condutas médicas, por exemplo, vai ser o médico pedir: vai lá e vamos instalar uma soroterapia de 1000 ml em push. Push significa tudo aberto, né? Ou seja, ele quer colocar volume para o paciente lá no meio endovascular. Por quê? Porque volume é diretamente proporcional à pressão. Aumenta volume, aumenta a pressão. Um outro exemplo, falando ao contrário disso, mas referente ao volume, quando nós, por exemplo, quando o paciente tem uma hemorragia. Numa hemorragia, hemo, sangue, ragia significa sair, perder. Numa hemorragia, por exemplo, ele perde sangue, ele perde volume. E aí, o que acontece como um sinal de hemorragia? A hipotensão, ou seja, perde volume, perde pressão. Ganha volume, ganha pressão. Então, a resistência arterial da artéria, o débito cardíaco e o volume de sangue são diretamente dependentes da nossa pressão arterial. Bom, mas eu preciso diferenciar para vocês o que é uma pressão arterial diastólica e o que é uma pressão arterial sistólica. A gente ouve falar, mas muitas vezes mais nos confundem do que nos facilitam. Pressão sistólica e pressão diastólica, no popular, é aquela pressão sistólica, a pressão maior, a pressão máxima, e pressão diastólica é aquela pressão menor, a pressão mínima.
Só que nós, da área da saúde, precisamos saber o que é esse termo sistólica e diastólica, até mesmo para compreendê-lo e poder explicar para pacientes. Bom, a pressão sistólica é aquela pressão logo que o sangue sai do coração pelo ventrículo esquerdo. Ah, se tu quer saber sobre ciclo cardíaco, sobre as fases do ciclo cardíaco, da onde o sangue vai e onde ele volta, eu te convido a assistir essa aula, essa daqui, ó, com o link aqui, sobre tudo sobre o sistema cardiovascular, certo? Olha só, então a pressão sistólica é aquela pressão máxima, aquela pressão maior. É a pressão que logo que o sangue sai do ventrículo esquerdo lá do coração e bate na parede da aorta. Na aorta lá nós temos a maior artéria, que ela é responsável por distribuir o sangue para todo o organismo. Ou seja, mais ou menos aqui então, sai lá o sangue do ventrículo esquerdo e ele bate então nesta parede aqui, ó, desta maior artéria que inclusive passa na região também, né, do tronco, né? E ela então distribui sangue para o resto do organismo. Pressão sistólica é isso. É a pressão que o sangue sai do ventrículo esquerdo e bate lá na parede da artéria aorta. Pressão sistólica, pressão máxima, uma pressão muito forte. Bom, mas o que é a pressão diastólica, a pressão mínima, aquela pressão menor que a gente fala no popular? Pressão diastólica, pensem comigo, pressão diastólica é quando a pressão que se mantém para, por exemplo, o sangue lá nas artérias chegar até a ponta dos dedos das mãos, a ponta dos dedos dos pés. Mas como assim? Imaginem só então o nosso órgão bomba, ele vai contrair para então ter a pressão, por exemplo, sistólica lá na artéria aorta. Só que esse sangue ele continua para chegar no cérebro, para chegar na ponta dos dedos dos pés, das mãos, para chegar nos órgãos abdominais e em todo o organismo. Só que imagine que somente se fosse só o coração contraindo, não teria força o suficiente para chegar o sangue em todos esses locais. O que, que acontece? Se mantém uma pressão nas artérias, na musculatura lisa das artérias. E aí essa pressão nós chamamos de pressão diastólica. Por quê? Porque enquanto o coração está em relaxamento em milésimos de segundo, se mantém uma pressão nas artérias para esse sangue chegar lá na ponta dos dedos, lá nos órgãos especificamente. Tá? Então, pressão sistólica, pressão máxima, logo que o sangue sai do ventrículo esquerdo e bate na parede da aorta, pressão sistólica, e a pressão diastólica em milésimos de segundo, enquanto o coração está em relaxamento, acontece então que se mantém uma pressão na parede das artérias para esse sangue chegar até os órgãos vitais. Fechou? Beleza, pressão sistólica e pressão diastólica, não te confunde mais. Bom, junto com a pressão sistólica e pressão diastólica, eu tenho que mostrar para vocês uma grande diferença que muitas pessoas confundem. O que que acontece? Aqui eu mostro para vocês pressão arterial sistólica, pressão arterial diastólica e sístole e diástole. Não são a mesma coisa, apesar de muitas vezes nos confundirem com isso. Não, são coisas diferentes que eu vou mostrar para vocês. Só que elas são diferentes, mas uma leva a outra. Isso sim. Olha só, pressão arterial sistólica, que acabamos de falar, é a pressão que sai do ventrículo esquerdo, essa câmara aqui, e bate lá na parede da aorta, aqui, pressão sistólica. A pressão diastólica é, enquanto essa câmara está em relaxamento, se mantém uma pressão nas artérias para chegar até os órgãos vitais, por exemplo. Beleza. Mas sístole e diástole, que é uma nomenclatura que a gente ouve falar, que muitas vezes nos confundem, não é a mesma coisa. Sístole e diástole refere-se a coração, não te esquece. Pressão sistólica e diastólica refere-se a artérias. Pressão sistólica e diastólica, artérias, sístole e diástole, coração. Exatamente. Sístole nada mais é que a contração do coração, das câmaras do coração, sejam as câmaras superiores, os átrios, ou as câmaras inferiores, os ventrículos, por exemplo. Uma sístole atrial, contração dos átrios. Uma sístole ventricular, contração dos ventrículos, por exemplo. Já a diástole é o relaxamento, é o contrário da sístole. Relaxamento, repouso. Então, o que acontece?
acontece referente ao coração é quando as câmaras cardíacas, pode ser os átrios, pode ser os ventrículos ou pode ser todas elas, estão em relaxamento, estão em repouso em milésimos de segundo, porque o coração ele não para, ele está 24 horas trabalhando. Bom, o que acontece? Sístole e diástole refere-se ao coração. Pressão arterial sistólica e diastólica refere-se às artérias, aos vasos sanguíneos. Só que, lembra que eu disse que não são a mesma coisa, mas uma leva a outra? Pois é, a sístole ventricular, lá a sístole do ventrículo esquerdo, leva a pressão sistólica, como a gente falou. Claro, depois da sístole dele, da contração dele, bate o sangue lá na parede da aorta e nós temos a pressão sistólica. E a diástole, enquanto então ele, por exemplo, o ventrículo esquerdo está em diástole, em relaxamento, está acontecendo a pressão diastólica lá nas artérias. Ou seja, ele não está ejetando sangue, ele está em relaxamento, mas se mantém. Tem uma pressão nas artérias para chegar até os órgãos vitais. Beleza? Então não te confunde mais. Pressão sistólica, pressão diastólica e diástole e sístole são coisas diferentes, mas uma coisa leva a outra. Bora? Muito bem. Aqui eu trago para vocês a diferença, algumas características de artérias e veias. A gente precisa entender essas diferenças. Por quê? Porque como nós estamos falando de hipertensão, né, de pressão arterial, a gente precisa entender que a pressão é das artérias. Mas não é somente artérias que nós temos no corpo humano. Nós temos as artérias, nós temos as veias e nós temos também os capilares, que são vasos menores, são vasos com tecido mais frágil, porém, são de grande importância pela transferência de nutrientes e substâncias entre os vasos sanguíneos e os vasos linfáticos. Bom, aqui primeiramente então eu vou falar para vocês das artérias, que é o nosso assunto principal, por conta que a gente está falando de pressão arterial, né? As artérias então, elas têm como características ser musculosas, ser elásticas e ser resistentes. Musculosas, elásticas e resistentes. Elas têm três camadas, chamadas também de túnicas. A túnica adventícia, que é a túnica mais de fora, uma túnica maior a mais de fora. A túnica média, uma túnica então é a camada mais de dentro, tá no meio. E a túnica íntima, que é da parte então endovascular, por dentro lá do vaso. Então são três túnicas: média, do meio, adventícia mais de fora e íntima mais de dentro, certo? Que nós, então, todos esses vasos sanguíneos arteriais são formados por grande quantidade de musculatura lisa. A musculatura lisa, então, é aquela musculatura que não é voluntária, é a musculatura involuntária. Nós temos musculatura lisa, por exemplo, nos intestinos, no estômago. Nós temos musculatura lisa, por exemplo, também no útero. Nós temos musculatura lisa nas artérias. Ou seja, não é voluntário. Ninguém consegue, né, controlar voluntariamente uma musculatura da artéria. Por isso que ela é uma musculatura involuntária. Beleza? Não te perde aí. Olha só, que interessante. As veias, elas também têm músculos, também são elásticas e também são resistentes, mas menos que as artérias. Tem menos músculo que as artérias, são menos elásticas que as artérias e menos resistentes que as artérias. Olha que interessante. Só que ainda, além disso, elas têm uma propriedade que as artérias não têm. As chamadas válvulas venosas. Exatamente. As válvulas venosas, elas estão lá nas veias para evitar o refluxo. Pensa comigo. Como elas têm menos músculos, são menos elásticas e menos resistentes, elas não conseguem lá contrair para o sangue passar com uma maior pressão, como passa pelas artérias, e esse sangue ele pode, infelizmente, retornar. Vou dar um exemplo lá das veias dos membros inferiores, lá das pernas. Nós, o que acontece? As artérias levam o sangue do coração até a ponta dos pés e voltam pelas veias, as chamadas veias de retorno venoso. Elas voltam em direção ao coração. Acontece que não tem a mesma pressão nas veias de retorno. As veias não têm a mesma pressão que as artérias, porque elas têm músculos, mas são menos musculosas. Elas são elásticas, mas são menos elásticas. E elas são resistentes, mas são menos resistentes. Com isso, as veias, então, têm uma estrutura chamada de válvula. Essas válvulas se abrem para o sangue vir lá dos pés em direção ao coração e depois elas se fecham para evitar o quê? O retorno venoso. Como assim evitar o retorno, especificamente o refluxo?
refluxo, porque é para ir num fluxo só. Para evitar o refluxo, impede que quando o sangue vá, ele não volte. E aí, quando ele vai e não tem tanta força específica, as válvulas se fecham e não deixa ter o refluxo. É muito interessante esse mecanismo. Isso também, quando a gente se movimenta, quando a gente caminha para um lado, quando a gente caminha para o outro, por exemplo, reforça ali a musculatura da panturrilha chamada gastrocnêmio. Essa musculatura, ela fica contraindo e nos ajuda, então, a abrir e fechar as válvulas venosas de retorno ao coração, impedindo o refluxo. Quando, por exemplo, um paciente ele tem algum problema nas válvulas venosas, por exemplo, pode-se ter, então, as chamadas varizes, as chamadas tromboses, porque é um problema, então, de refluxo, de abertura e fechamento dessas válvulas. Beleza?